Olá. A Operação Condor foi uma aliança estabelecida em 1975 entre as ditaduras militares do Cone Sul. O acordo consistiu no apoio político-militar entre os governos da região, visando perseguir os que se opunham aos regimes autoritários. Muita gente morreu e até hoje famílias procuram pelos desaparecidos. Qual é o balanço 40 anos depois? Para falar sobre o assunto, convidamos Paulo Abrão, presidente da Comissão de Anistia, ligada ao Ministério da Justiça e do Instituto de Políticas Públicas em Direitos Humanos, no Mercosul. Secretário Paulo Abrão, muito obrigado pela presença aqui nesse NBR Entrevista. Sou eu que agradeço. Qual era o cenário naquela época? 40 anos atrás, os países da nossa região se uniram para perseguir, promover restrições aos direitos humanos. Por meio desse acordo político-militar, denominado Operação Condor, que foi uma verdadeira integração em termos de troca de informações, de intercâmbio de tecnologias, de capacidade de monitoramento dos nossos cidadãos que circulavam entre os nossos países, com a finalidade de se fazer uma repressão intensa àqueles que eram considerados subversivos, contrários à ordem política vigente nesses países, com regimes ditatoriais. E essa operação, ela resultou, evidentemente, num ambiente repressivo muito intenso, e ele teve um apoio, inclusive, do governo dos Estados Unidos, que fez com que muitas mortes, muitos desaparecimentos, muitos sequestros pudessem ser orquestrados nessa integração dos países naquela época, à luz da Guerra Fria. Esse nome sugestivo e simbólico, né? Uma vez que Condor, uma ave típica da região, muito sagaz aí na caça às suas presas, né, secretário? A ideia era simbolizar exatamente essa capacidade dessa mobilização das estruturas repressivas dos países, que de forma coordenada tinham uma capacidade de rastrear todos os passos daquelas pessoas que dentro de um país era considerada subversiva, mas que circulava para as outras regiões. Isso, inclusive, impactou na capacidade dos estados gerarem políticas de proteção. A Operação Condor, ela se revestiu de um grande sigilo, de uma capacidade de silenciamento que os países criaram nesse acordo muito forte. Nós fomos ter conhecimento dos primeiros documentos que revelaram a existência dessa operação em 1992, dentro de uma sala em Assunção, no Paraguai. Apesar de que muitos historiadores já tentavam reconstruir esses episódios por meio de pesquisas investigativas, inclusive alguns jornalistas como o Horácio Verbitsky na Argentina. Mas o acesso dessa documentação que nos permitiu começar a identificar como é que funcionou isso, que tipo de pacto os nossos países fizeram e em que medida essa ideia do Condor realmente atingiu seus objetivos e realmente funcionou em termos de repressão. A ideia é de que a subversão não tinha fronteiras, mas na verdade a caça à subversão que não tinha fronteiras, então. De fato, foi impressionante como que 40 anos atrás, os países da nossa região conseguiram promover uma cooperação regional para desvirtuar a finalidade objetiva dos estados, que é de proteger a vida das pessoas, né? A operação, ela teve três fases. Um primeiro momento, ela procurou trocar dados, trocar informações nas fichas de monitoramento da vida das pessoas que existiam em cada um dos países. Numa segunda fase, ela promoveu prisões transfronteiriças, sem levar em conta as dimensões de exercício de soberania dessas polícias repressivas. E numa terceira fase, ela chegou até mesmo a orquestrar algumas organizações a fim de exterminar essas pessoas que eram consideradas subversivas. Operações que resultaram em assassinatos, utilizando até mesmo aparatos paraestatais, grupos mercenários que não estavam necessariamente vinculados aos agentes diretos dos estados vinculados a esses países. Hoje sabe-se que o Chile comandou a operação, mas o senhor fez referência a Assunção, no Paraguai, quer dizer, outros países participaram, com certeza, desta Operação Condor. Antes mesmo da fundação da Operação Condor, que ocorreu no Chile, a convite do Chile, dois anos depois da derrubada do presidente Allende, a verdade é que os nossos países já colaboravam entre si nesse tipo de monitoramento. Essa reunião, há 40 anos atrás, ela se deu para formalizar
esse tipo de colaboração e, claro, e adquirir aí uma institucionalidade muito mais forte, na medida em que boa parte dos agentes que executaram essas iniciativas tiveram processos de formação comum na denominada Escola das Américas, que era mantida pelo governo dos Estados Unidos, com essa tarefa de amplificar a doutrina da segurança nacional, que era a base ideológica dos nossos regimes ditatoriais. Essa, de algum modo, é uma das tarefas que a democracia hoje tem como um desafio primordial. Mostrar como que, apesar de que 40 anos atrás os nossos países estavam cooperando entre si para violar os direitos humanos, que agora nós temos capacidade e estamos cooperando entre nós para proteger e promover os direitos humanos. Nós criamos, por exemplo, a reunião de altas autoridades em direitos humanos do Mercosul. Nós criamos o próprio Instituto de Políticas Públicas de Direitos Humanos do Mercosul. Por meio dele se construiu uma base de arquivos Condor, que compartilha e identifica locais onde há arquivos e documentações relacionadas nos distintos países a esse fato. Há um protocolo de intercâmbio de documentações entre os países que nos ajudou na implementação das comissões da verdade, nos processos de reparação. A discussão de uma diretriz regional para os países sobre tratamento de arquivos, preservação de arquivos e também diretrizes regionais sobre a preservação de sítios de memória para que as antigas prisões, os antigos centros de repressão e tortura hoje sejam identificados, mapeados, memorializados para que a gente consiga ter um processo de aprendizagem em relação ao passado visando a não repetição. É muito interessante como que agora no ambiente democrático as respostas dos nossos países têm sido uma resposta positiva. Nós temos basicamente construído um verdadeiro anti-Condor que para responder a essa perversão de integração que tinha ocorrido, inaugurada 40 anos atrás. Pode-se dizer então que 40 anos depois os resultados são positivos. São resultados no sentido de nos permitir um aprendizado, uhum, né, com essa história. Ou seja, é claro que os resultados da Operação Condor eles foram nefastos. Por outro lado, o resultado da nossa capacidade de conhecer esses fatos, de nós buscarmos, identificarmos esses arquivos, descobrirmos como é que funcionou esse processo de integração dos países visando a repressão, são fundamentais para que hoje a gente construa as bases mais sólidas de evitar esses mesmos erros do passado. Esse é o grande aprendizado, talvez essa seja o resultado principal que nós temos que afirmar nos dias de hoje. Qual foi a participação do Brasil efetivamente na Operação Condor? O Brasil participou da reunião de fundação no Chile, estava entre os seis países que o documento que registra essa reunião de fundação identifica, e depois atuou ativamente colaborando na busca de cidadãos argentinos, chilenos, uruguaios dentro do território brasileiro. Também participou ativamente em processos de sessões de tortura de brasileiros nos demais países que estavam sendo buscados dentro do Brasil. Colaborou em processos de facilitação da entrada de polícias estrangeiras para captura e sequestro de nacionais de outros países que estavam dentro do território brasileiro. Teve uma participação ativa, tal qual todos os demais países. À época, vigia essa filosofia, essa ideia de promover essa repressão. É muito importante como que, da leitura dos arquivos estadunidenses que foram gradativamente desclassificados, nós fomos podendo conhecer essas estruturas de comando e essas capacidades de articulação em cada um dos países. O próprio Alto Comissariado das Nações Unidas para Refugiados recentemente abriu os seus arquivos e mostrou como que refugiados dos outros países que estavam protegidos em tese pelo Brasil, declarados como refugiados e tinham um processo de credenciamento com as suas fotografias para receber a carteira de estrangeiro para viver no Brasil, essas mesmas fotografias foram encontradas na Argentina, no Chile, na época dos sequestros e das entrevistas dessas pessoas nas suas prisões a posteriori. Então, quer era dizer, uma colaboração muito ativa. O exílio não era garantia de nada. Quando a gente fala de ditaduras, regimes autoritários, a gente lembra dos exílios, muitas vezes forçados, algumas vezes por opção própria. Também não era garantia de nada.
então? Não era. Nós temos histórias de brasileiros que, depois do golpe no Brasil, se exilaram na Argentina, com o golpe na Argentina foram para o Chile, teve outro golpe no Chile e foram para outros países. Nesse processo sucessivo de tentativa de proteger suas próprias vidas, de evitar que tivessem submetidas a prisões arbitrárias, a torturas sistemáticas. Né? Mas, de fato, esse é um dado concreto. Os arquivos do Acnur mostram isso, como que, apesar de as pessoas estarem formalmente declaradas como refugiadas ou asiladas nos outros países, elas, na prática, permaneciam em constante monitoramento. Agora, vocês organizaram um seminário em Brasília, né? Qual foi o objetivo? Nós pudemos reunir aqui em Brasília mais de 25 organizações dos 5 países do Mercosul, organizações da sociedade civil que militam na área da promoção da verdade, da memória, da justiça, da reparação, para que elas pudessem fazer sugestões hoje aos países da implementação de políticas públicas regionais, como uma resposta do avanço da nossa capacidade de promover o direito à verdade, o direito à memória, e do avanço da nossa capacidade de responder ativamente um novo ambiente de integração, desde os direitos, desde o respeito aos direitos humanos, como uma resposta àquilo que aconteceu 40 anos atrás. E houve, inclusive, uma consulta pública, né? Qual foi o resultado? O resultado foi um conjunto de sugestões que a sociedade civil formulou, sugestões de políticas de memória, sugestões de políticas de preservação de acervos, sugestões de políticas de articulação para acompanhar as grandes causas que hoje estão em andamento, por exemplo, na Argentina, em torno dos crimes que estiveram dentro da Operação Condor, de acompanhamento do juízo Condor, que hoje tramita também na Itália, em Roma, propostas relacionadas à troca de intercâmbio de informações entre as entidades para ajudar no processo de identificação, no circunstanciamento dos desaparecimentos que ocorreram de pessoas que transitaram entre os nossos países. Esse conjunto de propostas que a sociedade civil formulou agora será levado para os governos dos nossos países para que eles possam deliberar uma agenda de afirmação dos direitos. Secretário Paulo Abrão, muito obrigado por sua presença aqui neste NBR Entrevista. Muito obrigado pela oportunidade. Outras informações no site do Instituto de Políticas Públicas e Direitos Humanos do Mercosul. E para rever essa entrevista, basta acessar o canal da TV NBR no YouTube. Muito obrigado pela companhia. Continue aqui na NBR, a TV do Governo Federal.